me fazem refletir em tudo que passei e por onde andei, o quanto eu sofri sem conhecer o amor de Deus. No vale da sombra da morte, reconheci que sem Jesus não iria conseguir todo o meu conhecimento, não iria me ajudar a sair dali. A pergunta que eu fiz: por que apostar em mim? Sou um vaso quebrado, cheio de defeito, ainda não compreendo a mim. Por que, Senhor? Por que, Senhor, aposta em mim? Jesus, chega em minha vida, sara as feridas e me faz vencer das suas forças, faz as minhas e me diz: filho, estou aqui. Cheio de defeitos, ainda não compreendo o que tu tens.